Pessoal, no vídeo de hoje a gente vai falar sobre duas coisas super importantes que apareceram aí na semana. Primeiro, a gente vai falar sobre o novo mapa infernal, então a gente vai ter um novo mapa com dragão infernal, com efeitos diferentes e com uma nova mecânica. E também vamos falar sobre o famoso Fearless Draft. Não tem tradução sobre Fearless Draft, mas é uma nova modalidade de draft. Nova é estranho, já existe há um tempo, mas é uma modalidade nova de draft que vai ser implementada aí na NACL, ou seja, na Challenger Series, na Challenger League, né, que é como se fosse a Academy do NA, no próximo ano, em 2024, que já é implementado na China, na Liga Secundária. Então é um jeito diferente de você draftar no League of Legends competitivamente. A gente vai explicar isso e, obviamente, que nem a gente falou, a gente vai falar também do novo mapa infernal. Então, eu vou começar com o novo mapa infernal, que é uma coisa mais tranquila. Então, o novo mapa infernal, ele tem algumas situações. A gente tá vendo aqui o vídeo do Remus, eu vou deixar na descrição. O mapa infernal, ele tem uma mecânica que é a mecânica das Cinders. Então, ele passa esse filtro vermelho e vocês veem que tá cheio de coisinhas aqui no mapa, ó. Tá vendo esses foguinhos? Então, esses foguinhos, você pode coletar esses foguinhos. E você vai pegando esses foguinhos para ganhar status adaptativo. Então, cada foguinho que você pega, você vai ficando mais caliente e ganhando Ability Haste, AP, AD, dependendo de como for. Eles não especificaram exatamente como é. E é igual o sininho do bardo mesmo, pegou, você ganha Move Speed. Você pode dividir isso aí com o seu time, eles vão aparecer no mapa, como tá mostrando aí, ó. Você tem. Eu acho que esse verdinho, eles estão falando que eles vão colocar na real, ó. Dá pra ver, ó, que são os branquinhos na real. Eles vão colocar melhor, que eles falaram. E você pode pegar quantos der. Só que qual que é a mecânica disso, dessa ideia? Você vai poder usar esses foguinhos não só para ter isso, mas quando você morre, você estoura em fogo e esses foguinhos vão cair no chão, que é o que ele está mostrando ali. Aí seus aliados ou inimigos podem pegar, você dropa metade dos seus foguinhos. Então essa é a nova mecânica do Dragão Infernal, uma mecânica bem interessante, bem diferente, inteligente, porque ela faz com que nesse mapa você seja muito beneficiado por ficar vivo muito tempo. E é uma mecânica parecida com o que tem hoje em dia no Blitz do Nexus, né? Então é algo interessante, diferente. Ele tá mostrando aí que ele perdeu metade, que ele tá pegando de novo. E é uma mecânica que com certeza vai mudar bastante o jogo. A gente vai ter um mapa infernal completamente diferente. Parabéns pra Riot, acertaram 100% aqui. Eu acho que é interessante, é inovador. Um pouco claro demais, um pouco brilhante demais seria a minha crítica. Que o vermelho ele fica muito brilhante, então chama muita atenção. Mapa vermelho em geral não é muito legal, mas a ideia do que está sendo feito e o que está sendo feito, super legal, parabéns para Riot. Achei que eles acertaram 100%. E a outra notícia que a gente tem, então isso aqui chega na pré-temporada, no 14.1, dia 9 de janeiro. Vai estar tá mais bonito, tá? E a próxima notícia é sobre o Fearless Draft. O Fearless Draft, que é um modelo que não tem tradução para português, mas seria um draft específico que a gente vai comentar aqui agora. Então eu vou ler a notícia e depois comentar. A Challenger Series, que seria o equivalente aí ao Academy do NA, que está servindo como a segunda camada de competição do NA, que não é bem Academy, é mais, né? Não é nenhuma questão de Academy, é mais uma questão de ser uma liga secundária, porque você pode, que não é obrigado a ter Academy no NA mais, mas seria o equivalente, né? Então a NACL, que é esse Academy barra Segunda Liga do NA, vai mudar os formatos de draft para 2024, movendo de drafts regulares para drafts sem medo, Fearless Drafts, que eles chamam, de acordo com as fontes deles. Muita gente falou disso. Falando que o NACL serve como uma plataforma para o talento emergente, dando a oportunidade de eles mostrarem as skills e chegarem, né, na LCS. Players notáveis como o Jojo Pyun, o Sniper, outros vão também jogar, né, nesse. Eles jogaram na LCL, na NACL e foram para LCS. Então, o que é o Fearless Draft? No formato de Fearless Draft, os times vão jogar os drafts deles normalmente com um detalhe. Quando o seu time escolheu um campeão na série, então vamos supor que você jogando uma melhor de 5. Se na primeira partida do jogo você escolheu um campeão, sei lá, você pegou Bardo na primeira partida. Você não pode mais usar o Bardo no resto dessa série competitiva. Então, é como se, sei lá, você pode gastar um champion de cada, além dos bans, entendeu? Você tem o direito a gastar um champion de cada.
Então ele tá falando, isso significa que os campeões, os times vão ter que adaptar constantemente pela duração da série, já que campeões específicos só podem ser picados se o oponente selecionar, se o oponente também selecionar eles, né? Times vão ter acesso para bans normais durante o draft. Ele tá colocando também que esse formato foi primeiramente popularizado na LDL na China, a Liga Secundária da China, onde os fearless drafts colocam uma nova camada, né, de excitement, que seria de emoção e um elemento imprevisível para a liga. Quando você bane campeões do meta na seleção inicial, os times vão ser obrigados a ajustar e explorar uma variedade maior de campeões, talvez até abrindo avenida para picks incomuns que não foram vistos em ligas Tier 1. Esse formato ativamente promove criatividade no draft e pensamento estratégico. O resto do formato da liga é não confirmado, mas provavelmente vai ser BO3 no fase de grupos, e isso é o que aconteceu em quase todas as ligas. Então, olha só, aí ele falou que é um update que realmente vai ser uma liga que vai jogar BO3 no Stage. Só para você que não entendeu, pra entender os impactos disso, o resumo é: eles estão testando no Academy para trazer para as ligas principais. Então, o que que eles estão testando no Academy? Essa ideia de que o draft, você não pode escolher o mesmo time duas vezes num draft competitivo se você já usou a primeira vez uma série. Por que que isso é bom? Eu vou trazer duas ideias do porquê que isso é bom de ligas que estavam correndo ao mesmo tempo, praticamente no mesmo patch, tá? Então, ó. As finais regionais da China foram jogadas no patch 13.3, 13.13, tá? As finais regionais da LDL foram jogadas no 13.10. Então, eu vou ser mais justo e vou deixar. Deixa eu ver se o Summer's Playoff foi 13.10. Se for, vai ficar mais justo ainda. É a maioria que vai ser 13.13, não vai ter como eu fazer o perfeito. Mas só para vocês entenderem: o mesmo jogador não pode usar o pick-up time todo. Eu vou abrir os Champions Stats, que mostram os campeões que foram jogados, e toda vez que você joga uma liga tradicional, isso aqui é a LPL 2023 Segundo Split. Você vai ver que tem uma presença muito grande de certos campeões, né? Por exemplo, a Kai'Sa, ela tem 100% de pick or ban, então ela foi jogada 18 vezes, banida 34 vezes, jogada 18 vezes, e. O que que é? Eu esqueci o que que é bye, mas é ban 18, jogos 28. Win 11 de 17 e o bye, eu esqueci exatamente o que significa isso aqui. Eu não lembro exatamente do que isso aqui quer dizer. Mas, eu, na verdade, isso aqui nem existia antes. A primeira vez que eu vi essa tabela aqui, eles inventaram isso aqui. Então era ban, game, win, lose e win, hit. Era só isso. Então eu não sei necessariamente. Isso aqui eu acho que são por times diferentes. Acho que são por 13 times diferentes. Vou até clicar aqui pra gente ver. Tenho quase certeza que é isso. É, por 13 pessoas diferentes, né? Na verdade, não, 13 times diferentes mesmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Por 13 times diferentes. Isso não tinha antes. Eu não sei quando foi adicionado isso, eu não percebi, mas é uma estatística legal. Legal, não sabia disso aí. Então, por exemplo, a Hell, Kai'Sa, Hell, LeBlanc foram picados em muitos jogos. Você vê que teve presença de 100%, 94%. Esses campeões aqui de cima, eles com certeza. 13 players não, eram 13. Eu acho que eram 13 times, tá? Pelo que eu vi ali. Eu contei 13 times. 13 pessoas? Ah, então é do mesmo time, né? Aqui, ó. Ah, porque aqui tá 4 jogos pelo 1, entendeu? Ah, deu 13 pessoas. É, 13 pessoas. Eu li pelos times, mas o nome deles tá aqui. Aprender a ler, né? É que o 1 jogou 4 jogos, né? Ele sozinho jogou 4 jogos. Então não importa o número de jogos, sim o número de pessoas. Legal. Mas isso não é o foco. O foco aqui é. Tinha time com 2 pessoas na lista? Sim. O foco aqui é entender que Fearless Draft, ele tem a ideia de que isso aqui não aconteça, de que você não tenha uma porcentagem de jogos de Kai'Sa, LeBlanc, Hell, Maokai, Sejuani, Zaya tão alto, um meta muito previsível. Vamos ver agora no Academy deles, na mesma liga, no mesmo timing, só o patch um pouquinho diferente, alguns patches diferentes, como que foi os status. Será que vai ter mais diversidade de Champions lá? No Fearless Draft? Olha que loucura, gente. Eu coloquei o mesmo status. Parece outro jogo, né? A gente percebe que tem sim campeões que têm muita presença de pick or ban. Principalmente os campeões que são muito banidos. Se você reparar, os três primeiros são campeões que estão com uma presença muito alta, porque eles são muito banidos. E você pode banir independente, você pode não querer ter esse campeão no jogo. Eles não tiveram Milho, Vi e Gwen em muitos jogos.
Mas a partir do Wukong aqui, o bagulho fica doido, porque se você reparar, tem campeões que nem apareceram tanto durante o split, que aqui são necessários, como por exemplo, Karthus com 16 picks, Aphelios com 14, Xin Zhao com 15, se você descer um pouco mais, aí Yumi aparece bastante, Swain, então Sion, e se você descer um pouco mais, GP, e aí você vai ter um pick de cada, tá vendo? Tem muitos picks que são picks singulares, o Twitch, Elise, Samira, então... Obviamente que o Fearless Draft, nesse caso aqui, para a LDL, ele trouxe muita diversidade de pique. E, lógico, vão haver piques que vão ser banidos mais, como foi o caso aqui. Mas se reparem como o meta muda totalmente a partir do momento, né, que você tem a possibilidade de banir os piques que você usa. Só fazendo um adendo aí, que esse modelo de draft, ele já foi proposto pelo LS, pelo Last Shadow, há 3 anos atrás. Ele promoveu isso muito, ele falou muito sobre isso. E é um modelo de draft que é usado já em outros jogos há algum tempo. Por exemplo, quando eu trabalhei com Honor of Kings no final do ano passado, começo desse, o Honor of Kings ele tem alguns campeonatos que jogam o Fearless Draft. Ou seja, você tem que pensar muito para fazer os drafts. Isso aqui valoriza a comissão técnica, isso aqui valoriza os campeões em geral. Você tem mais de 200 campeões no jogo, e você não usa tantos, então valoriza você poder usar mais campeões. Precisamente quantos campeões você tem, de 100 a 200 ou mais de 200, eu não vou lembrar de cabeça. Mas de tantos campeões, a diferença é você usar muito mais. Tipo, no caso aqui, eles usaram 66 na liga normal, 74, sendo que tinha o dobro de jogos. Então, tipo, jogaram o dobro dos jogos e usaram menos campeões. Olha que loucura. E obviamente que isso aqui força os jogadores a se adaptarem muito bem. Você vai precisar de ter uma pool muito maior. Vai sair dos picks regulares. Vai ser melhor para quem assiste, melhor para quem joga e a liga se desenvolve. Eu sou um completo adepto do Fearless Draft. Para mim isso tinha que começar já, não só nos Academies, mas nas ligas regulares. Eu acho que isso aqui é um jeito legal de mudar o jogo. E, sinceramente, acho que depois desses testes a Riot deve, ano que vem, se der tudo certo, colocar o Fearless Draft nas regiões. E você, o que acha do Fearless Draft? Prefere o normal ou como que você gosta? Para solo queue, eu acho que o normal tá bom. Para competitivo, acho que o Fearless Draft é muito bom. Deixe sua opinião logo abaixo. Muito obrigado a todo mundo, espero que vocês tenham gostado e tchau, tchau.